Oi, meus amores! Mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Gente, encontrei aqui nas Pernambucanas chaleira elétrica. Essa é de 1,9 L. Tem o desligamento automático pra preparar aquele chazinho, esquentar água. E olha isso, meus amores! De R$ 199,99, hoje com desconto, R$ 139,99. Por aqui tem cama, mesa, banho, mais eletros. Essa cafeteira da Monjo com as duas canequinhas. Olha, pessoal, R$ 139,99. Tem mais por aqui. A da Electrolux é R$ 159,99. E olha isso, meus amores. Ela era R$ 239,99. Tem outra aqui mais baratinha, de R$ 109,99. Vou mostrar para vocês também enxoval. Tem as mantas de R$ 49,99. Tem de várias cores. E se você gosta de ver tour pelas lojas, pesquisar preços como eu, e não for inscrito, inscreva-se para acompanhar. E se está gostando, deixa o like para fortalecer o canal. Cortina, pessoal, R$ 99,99. É da coleção rústica. Tem outras cores. Por aqui também eu encontrei capas de almofadas. Tudo cores super tendência aí, primavera, verão. Tem essas mantas de R$ 49,99 no tom terracota. Tem assim no tom palha. Tem essas daqui de R$ 99,99. Eu agradeço aos inscritos, a todos que estão chegando, se inscrevendo no canal. Siga a gente também no Instagram, arroba rotinha de tudo um pouco. E olha, pessoal, além de cama, mesa e banho, tem muita coisa para decoração. Almofadas de R$ 13,99, cores sortidas. Capa de almofada R$ 19,99, cores super tendência aí, primavera, verão. Tudo da nova coleção, gente. Cortina longa, R$ 149,99. Essa é 2,60 por 2,30. E olha, pessoal, por aqui também eu encontrei jogos de cama solteiro por R$ 29,99. De casal, R$ 49,99. Tapetes de R$ 15,99. Tem muitas ofertas. Vários modelos de capachos. Siga a gente para mais dicas. Se gostar, deixa aquela curtida. Lembrando, gente, que eu não ganho de loja e fico muito feliz quando ganho seu joinha, seu comentário. Assim entendo que estou te ajudando, que vocês estão gostando e gravo mais tour como esses. Tem vários tapetes também para sala, quarto. E nas plaquinhas, gente, sempre tem as medidas. Encontrei esses a partir de R$ 139,99. Deixa para mim nos comentários o que você está pesquisando e não encontrou. Assim eu gravo para o próximo tour. Toalha de mesa, R$ 39,99, 4 lugares. E tem também, gente, de 6 lugares por R$ 49,99. Aqui é jogo americano, R$ 49,99. Tem de várias cores. Para quem gosta de mesa posta, decorar, tem muita coisa. Cortina R$ 49,99. Pano de copa R$ 15,99. Esses são bem grandes, gente. E olha que lindo.
Tem uma variedade por aqui. Se achou mais barato, deixa nos comentários. Assim ajuda quem está pesquisando. Jogo de tapetes, R$ 35,99 para banheiro. Por aqui também eu encontrei, pessoal, uma cama posta. Olha que linda. Já com cores da nova coleção. E aqui tem a manta, edredom, almofadas. E eu vou falar o preço para vocês. E olha, tem o jogo de cama também. A capa de almofada é a partir de R$19,99. Mantinhas R$49,99. E olha, meus amores, aqui é a coxa, R$139,99 casal. Tem essa de R$109,99 solteiro. Tem o jogo de cama, R$199,99. Tem também estampado, o mesmo preço. Que são esses daqui, é o que está na cama, gente. Roupão, R$99,99. Tem as mantinhas. Dela tem outras cores. R$49,99. Tem até toalhas para combinar, olha. R$59,99. Eu agradeço a todos os nossos seguidores que estão todos os dias aqui conosco. E se você chegou agora por aqui, seja bem-vindo. Se está gostando do vídeo, deixa aquele like. Assim o YouTube recomenda mais vídeos como esses para vocês. Por aqui também eu compartilho, gente, móveis para cozinha, sala, quarto. Edredom R$69,99. Aqui tem mais roupão, gente, olha. R$99,99. Nas pernambucanas também tem looks, calçados. Deixa nos comentários o que você quer ver no próximo. Cobertor, R$139,99 Jolitex. E hoje aqui em São Paulo está aquele friozinho, gente. Me conte aí nos comentários se você está pesquisando aí cobertor, manta. Edredom, tem muita coisa, pessoal. Aqui também são kits para cama. R$109,99 é enxoval quatro peças. Tudo da nova coleção, gente. Tudo florido aí para primavera, verão. Aqui também são toalhas, R$21,99. As de rosto, R$10,99. Jogo de cama, R$59,99, quatro peças. Também vim mostrar para vocês as novas estampas. É de casal, Pernambucanas Casa. E olha, gente, eu gostei bastante das cores. Olha que combinação perfeita. Todo floridinho. Primavera, verão chegando com tudo aí na tendência. Tem as mantas Sherpas Queen, R$139,99. E hoje que está aquele friozinho aqui em São Paulo, gente.
A King R$ 179,99. Tem uma variedade de cores. Também tem edredom. Vem a partir de R$ 119,99. Esses de casal. Tem também liso. Tem outros de R$ 139,99. Tem queen. Se gosta desse tipo de vídeo, siga para mais dicas. Agradeço também pelo like, que ajuda bastante. Assim entendo que vocês estão gostando. E gravo mais, gente. Nessa bancada, eu encontrei processador de R$ 179,99. Tem também o kit para cozinha. De R$ 430, espremedor, batedeira e liquidificador. Por aqui também eu encontrei sanduicheira de R$ 159,99. O mixer é R$ 119,99, gente. Tem cafeteira de R$ 369,99. Mini processador. R$ 149,99, tem torradeira e também a fritadeira de R$ 359. Por aqui tem mais cafeteiras. Tem até de R$ 109,99. Tem chaleira elétrica e muito mais eletroportáteis, gente. Vou mostrar para vocês também pijamas. Olha esse. R$ 59,99. Tem vários tamanhos e cores. Vi até plus size. Tem camisolas também, de R$ 49,99. Deixa para mim nos comentários o que você quer ver no próximo tour. Se não for inscrito, inscreva-se para acompanhar. Aqui é tamanho plus size, R$ 69,99. Mais camisolas. Agradeço também pelo like, que ajuda bastante. E é isso, meus amores, que pude mostrar para vocês. Espero que tenham gostado do vídeo. Todos os dias eu compartilho por aqui pesquisa de preços. Se não for inscrito, inscreva-se para acompanhar. Agradeço pelo like, pelos comentários. Beijos e até a próxima!